E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. Dia bonito de sol em todo o estado de São Paulo, mas mudando. Pré-frontal de frente fria vem por aí, já chega no Paraná durante o dia e à noite, pela madrugada de amanhã, chega a São Paulo. Começando lá pelo interior do Vale do Paranapanema, avançando durante o dia sobre São Paulo. É frente fria que vem, é queda na temperatura, não é friozão, mas um refresco no calorão que hoje vai ser de 30 graus no litoral, sensação maior do que isso, também na capital, no interior 32 a 33 graus. Frente fria vem e muda o tempo na sexta-feira, bem na véspera do final de semana. Melhora depois, gradativamente, a partir do sábado e do domingo. Um abraço a todos! O aumento do tempo!